Olha só, eu fiz aqui uma musiquinha, tá ok? Pra resumir essa bagunça toda aí. Vou botar lá no grupo da minha família no WhatsApp. No grupo dos Bolsonaro. Olha só como é que ficou bonitinha. Ô Paulo, olha só. Eu vou cantar uma música aqui, tá ok? Pra você entender o que é que tá pegando. A minha família me complica. A única que não dá trabalho é a Laurinha. E tá muito bagunçada. Toda hora tem um problema, pô. Faz cada publicação. Vou te falar, hein, Paulo. Me colocam só em confusão. Bagunça pai, bagunça mãe, bagunça o filho. Vou ajoelhando o milho pro governo melhorar. É o bebiano, é o coaf, o motorista. Só aumenta a minha lista. Onde é que isso vai parar, Paulo? Pra não botar mais filho, vou implantar na família meu governo militar. Me livrei da colostomia. Finalmente essa porra foi embora. E lá vem outra porrada. Agora tem que aprovar essa previdência aí, pô. Não me vem com traição. O recado já tá dado, hein. Que não tenho laranja na mão. Bagunça pai, bagunça mãe, bagunça filho. Vou ajoelhando o milho pro governo melhorar. É o Eduardo, o Flávio e o Carlinho complicando meu caminho, não param de tuitar. A solução do dia é fazer vasectomia pra essa bomba estourar. Ah, Paulo, vamos comigo. Tá ok? Forte abraço.